Fala galera, fala família, fala gente ligada aqui no meu canal. Já vou estar te pedindo para que vocês curtam esse vídeo. Tem muita coisa boa para estar passando. Pedir para que vocês assistam até o final. Compartilha. Sem mais delongas, vamos lá. Thank you.
Peço para que vocês possam deixar o seu joinha. Comentem abaixo, compartilhem esse vídeo, inscrevam no canal. Fui!